Bom dia, pessoal, beleza? Sou eu aqui, Lanerson Gomes. Hoje, muito feliz aí pelo anúncio, né, das palestras da Embarcadero Conference, algumas já confirmadas. E estarei aí no time de palestrantes mais uma vez, apresentando uma palestra sobre reconhecimento facial e utilização da Google Cloud Vision juntamente aí com o Delphi. Essa live é primeiro para agradecer aí, nós atingimos a marca aí dos 1000 inscritos, graças a Deus. Enfim, chegamos. Segundo momento aí para a gente poder bater um papo sobre as palestras que já estão disponíveis, né? E a grade deve ser atualizada hoje aí com algumas palestras bem bacanas. A gente vai tentar trocar uma ideia rápida aqui sobre elas. A live não vai ser nada grandioso, nada demorado, não.
Igor Bastos. E aí, Igor, beleza? Vamos dar um tempinho aí, ver se mais gente chega. Então, vale lembrar que os descontos que eu passei aqui na semana passada, se eu não me engano, estão válidos ainda. Então, vocês vão conseguir comprar nesse segundo lote, que vai até a próxima sexta-feira. Você vai conseguir comprar com o preço de primeiro lote. Então é muito bacana você poder usar o desconto. Eu vou jogar o desconto aqui no chat. Só um minutinho. Jogar aí o cupom de desconto. Tá disponível aí o desconto. Desconto no ar. Vamos ver aqui o que que a gente pode começar a adiantar aí, né? Então, como eu falei aí, chegamos aí aos 1.000 inscritos e tem que agradecer aí a cada um de vocês que pôde dedicar um tempinho e acompanhar um vídeo. E a gente está tentando fazer novos vídeos aí, vamos dar um pouquinho de gás nisso. E bora lá, vamos falar um pouco da conference, né? Mais uma vez eu estarei na conference. Desde a primeira vez que eu participei, sempre como palestrante, né? A primeira vez foi em 2014, então já vamos aí para a quinta apresentação, né? 14, 15, 16, 17 e agora 18, vai ser a quinta apresentação. A grade ainda não saiu oficialmente, tá? O time da Embarcadeira aqui no Brasil deve disponibilizar essa grade ainda hoje, sendo que é uma grade beta. Tem aproximadamente 46 palestras já comunicadas, tá? Ou seja, falta a confirmação do palestrante aí de aceite, né? Mas temas muito bacanas, pelo que eu tive vendo aqui, temas muito legais. Muita gente nova mandou, isso é importante, que a gente consegue sentir aí a presença da comunidade, não só a gente que está sempre ali como figurinha marcada, né? Mas a presença de novos nomes da comunidade. Então fica aí, eu, por exemplo, procuro incentivar muito isso. E que legal que a gente teve novos nomes, vamos ter novos temas. Eu vou tentar explanar um pouquinho aqui, rapidinho, sobre isso. Lembrando então que o desconto está válido, já coloquei aí acima no chat. Basta você vir aqui no site do evento. A agenda deve entrar no ar hoje. Então aqui nós teremos a disponibilização das palestras. Eu vou falar algumas delas para que você possa saber os temas e aproveitar o desconto. Acima de tudo, aproveitar o desconto de 20%. Porque esse desconto vai te dar o mesmo preço de primeiro lote. Clica aqui no inscrever-se, né? No inscreva-se. Segundo lote, com 20% você vai pegar preço de primeiro lote. Então vamos lá. A gente poder conversar aí sobre a conference. Eu vou pegar aqui a lista das palestras que eu recebi, tá? Ainda não oficial, ok? Mas temas incríveis aí. Por exemplo, o Túlio deve chegar mais uma vez trazendo a palestra dele de interfaces, né? Ou seja, você vai conseguir dar uma repaginada no seu software. Isso tem sido muito pedido, tá? Eu publiquei aqui há poucos dias no meu Instagram e aqui na fanpage umas imagens, né, de um app que eu repaginei. Então você pode fazer isso não só com aplicativos, mas também com seu software, desktop. Então o Túlio vai trazer isso. Temos uma novidade, um palestrante. Ivan Souza deve falar lá sobre login usando redes sociais. Outra coisa também muito bacana que você pode incluir aí no seu aplicativo. Eu devo falar sobre
a utilização do Google Cloud Vision, né? Então você vai conseguir fazer detecção facial, detecção textual, rotularização de imagens. Rafael Ribas vai trazer Push Notification, NFCE com mobile. Acredito eu que essa palestra do Regis deve ser uma grande, a grande demanda aí da comunidade, né? Integrando aplicações com Firebase, Adriano Santos. Adriano tem publicado já muita coisa aí de Firebase com Delphi. Alan Gley vai falar sobre FireDAC com NetSnap. Carlos Agnes, o Tatu, vai falar sobre o core do Drop, né? A ferramenta que ele vem construindo há muito tempo e bem bacana. Quem não conhece, fica a dica aí para dar uma olhada. John vai falar sobre Thread. Vou pular algumas, tá, gente? Mas vamos ter o Araújo construindo ao vivo um DatSnap, publicando na Amazon. Varela falando sobre paralelismo. O Muca com dicas e truques da VCL. O Marcão traz um tema também bem legal, que é o quê? Que é você conseguir publicar suas aplicações na Windows Store. Então, você vai jogar ela na loja da Microsoft, o cara vai conseguir fazer a instalação da sua aplicação direto pela loja. André Celestino vai trazer códigos com padrão Solid. Ginter falando sobre padrões de projeto em Delphi na prática. Júlio Omar falando sobre testes. O Isaac vai trazer aí o RMBR. Mais uma vez o RMBR marcando presença e dessa vez parece que um pouco mais encorpado. Então, Isaac, o criador, vai estar lá. Criador e criatura. Mourão também vai participar, está aqui já, o Mourão. Encapsulamento de rotinas altamente reaproveitáveis. Então, reaproveitamento de código aí, melhores práticas, bombando. Tem muita coisa bacana, tá? A grade, volto a repetir, a grade vai ao ar hoje, então mais tarde um pouco você começa a dar F5 aqui, que vai cair a grade já já. Integração com iFood, o Kleberson mandou, bem legal também, ó. Pessoal que tem software aí de restaurante e tal, poder integrar com iFood, muito bacana. Matheus mandou aí de Docker e Delphi. Figuraça do Matheus mandou, vai ficar bem legal. Vai participar da conference uma galera que traz algumas das novidades que a IDERA, Embarcadero, comprou, né? Então vamos ter o André Dias falando sobre teste com Ranorex, uma ferramenta aí que o Embarcadero comprou. Vamos ter também a turma que pode fazer uma diferença aí, que é com o framework do SJS. Então essa turma vai chegar lá na Embarcadero Conference também, trazendo esse novo ambiente pra gente, né? A gente que está mais acostumado só com Delphi, então muita novidade. O Wagner vai trazer um novo padrão de desenvolvimento, um novo paradigma aí web, que é a ferramenta da TMFs. Marcelo Girato, que estava desesperado aqui agora há pouco, achando que a palestra dele não tinha passado, mas o e-mail dele tinha caído no spam, ele conversou comigo agora há pouco aqui. Então o Girato vai estar lá com a palestra de Delphi Intraweb e Bootstrap. Aplicação aí muito legal que o Girato costuma fazer desses componentes, gerando aí coisas incríveis. Mas quem que nós temos aqui? Manuel Edésio vai trazer inteligência artificial no Delphi, olha que tema bacana. Dispositivos IoT distribuídos com Laércio, outro tema aí também que
super da hora para a gente poder acompanhar. Minha preocupação é eu poder ir a alguns desses temas aqui. Já estou começando a ficar preocupado. Marcelo Jalotto com documentação de API. Isso aqui é muito bacana. Eu tive uma conversa com o Jalotto. A gente estava até para mandar uma palestra junto, mas que legal, a dele foi aprovada aqui. William Duarte com eventos offline no Facebook. O Vic também está lá com Modbus, com Delphi na indústria 4.0. Então, assim, tem muito tema legal. Se era por questão de ainda não saber quais temas você teria lá, já pode comprar o seu ingresso, viu? Então, o cupom de desconto está aí. Deixa eu até fazer o seguinte, vou tentar jogar esse cupom de desconto aqui na tela de novo. Vamos lá, deixa eu tentar aqui. Então, ó, vou botar aqui. Deixa eu ver para onde aqui, minha mão aqui, ó. Embaixo do meu dedo aqui, cupom de desconto. Deixa para baixo aqui um pouquinho. Então, entra aí no site, tá? Entra no site do Embarcadeiro. Entra aí no site embarcadeiroconference.com.br. Aplica esse cupom de desconto que você vai pagar, ao invés de R$249, que é o preço até sexta-feira apenas, você vai pagar só R$199, que é o quê? 20% de desconto. Vai aplicar os 20% de desconto e vai pegar esse preço aí, essa mamata aí, né? Então vamos lá. Quem é esse? Gente, vamos lá. Deixa eu ir no chat aqui pra gente poder interagir um pouquinho. Muito tempo sem fazer live e interagir com o pessoal. Eu tava fazendo umas lives curtinhas e agora eu tô meio gripado, meio sem voz, mas tamo aí. Vamos lá. Com o Igor já falei, vamos ver quem mais tá chegando aqui, ó. Apolinário, cara, sou seu fã, fiz uma tela de login com o seu VIP. Pô, Apolinário, legal, bacana, cara. Legal. Oi, Celina, tudo bom? Vamos lá, aqui ó, já pensaram em levar o Igor perguntando para Campus Party. Vai ter palestra de empreendedorismo na conference, Igor, isso é bem legal, tá? Vai ter uma palestra ali que o tema dela eu classificaria até um tema diferente, mas tem uma novidade aqui ó, que é bem legal, eu considero mega empreendedora a palestra, né? Vamos botar assim. Porque eu não sei qual vai ser a abordagem, mas como convencer seu chefe a refaturar? Olha que coisa! Isso é empreender dentro da empresa, né? Você conseguir convencer seu chefe a comprar uma ideia. Valquíria Silva, não conheço o trabalho da Valquíria, acho que não conheço, mas fiquei curioso aqui para poder assistir o tema dela. Espero conseguir. Dentre todas essas coisas aí que a gente tô abordando, fica uma situação que a gente conversou com algumas coisas, então vai ter muita novidade, inclusive na organização do evento. Então, assim, um novo formato, para quem já foi poder ir, vai ser legal. Então vai ser bem legal. A grade não está no site ainda. Não, Rafael, ainda não está. É o que eu estou falando, ela está sendo atualizada, tá? Os e-mails de confirmação devem ocorrer agora do palestrante para a Embarcadeiro. Eu estive conversando com alguns palestrantes, por exemplo, eu citei o exemplo do Marcelo Girato, ele estava preocupado que não tinha recebido e tinha caído no spam. Na verdade, esses e-mails começaram a ser disparados ontem de tarde, então de noite o pessoal deve ter começado a confirmar. Então entra uma grade beta, essa grade ainda não é oficial, mas 46, pelas minhas contas, 46 palestrantes já serão notificados que as palestras foram aceitas, vamos botar assim. Aí o cara tem que responder que confirma o interesse dele em palestrar e participar do evento. Sim, Igor, essa palestra aí de refatoração acho que vai ser muito legal, cara. A gente tem que pensar aí em tentar comportar, assim que sair a grade, tentar montar aí um esquema que você possa assistir as palestras que os temas lhe convém. Como eu estava falando, vai ter novidade,
A gente deve ter uma situação muito bacana para acontecer, mas ainda não posso falar, infelizmente. E tomara que mais para frente um pouquinho eles liberem para a gente poder falar aí sobre algumas coisas que vão acontecer. Mas muita expectativa, de verdade mesmo, pela quantidade de gente nova que eu vi ali, acho que vai ficar muito legal o evento, tá? Pra quem já foi, assim, acho que o clima se mantém, né, cara? O clima da conferência é muito bacana porque ele aproxima, às vezes, a gente que tem o contato só pela internet e tal, e vem todo mundo pra São Paulo. Então você tem o Brasil inteiro ali, né? A gente tem os eventos que ocorrem em alguns polos regionalizados e tal, mas o clima da conferência é bacana por isso, né? Ele traz todo mundo ali. Eu brinco que traz todos os sotaques do Delphi, né? Então, acho que vai ser bem bacana. As palestras, o Marcelo Carriconde, se as palestras são disponibilizadas? Normalmente, sim, tá? Normalmente, sim. Eu não sei qual vai ser o formato de disponibilização depois, mas normalmente os slides e os exemplos são disponibilizados. Talvez aconteça um outro formato que a gente sempre tem em vídeo, né, que são as melhores palestras ranqueadas ali pela eleição popular, vamos tratar assim, né? O que acontece, só para te explicar, Marcelo, talvez você não está dizendo aí que mora um pouquinho longe, não terá condições de ir. Então, assim, as palestras, elas são assistidas e o público que assiste costuma dar uma nota para o palestrante, uma nota para a palestra em si, né, para a apresentação e tudo mais. Então essas notas, elas são compiladas e há um ranqueamento dessas palestras. Então você tem as melhores palestras por trilha e assim vai. E essas melhores palestras normalmente são expostas em vídeo, passado uma semana e tal, duas semanas, o palestrante recebe um e-mail. Eu fui contemplado duas vezes como uma a melhor palestra da conferência e a outra a melhor palestra da trilha, 2016 e 2017. Então, assim, a gente grava novamente e manda. A diferença é que o estar ao vivo, né, gera uma sinergia com a galera que é muito bacana. Não é igual uma palestra gravada com a palestra ao vivo. Mas, assim, então há esse outro formato também de distribuição, tá? Então muita atenção que sempre é disponibilizado depois. Deixa eu tentar pegar o link aqui, ó, de onde temos lá o as palestras, né, de todos os anos. Vou tentar jogar aqui para o git do Fernando, né? Vou tentar jogar o git dele aqui. Vou tirar aqui o cupom, tá, gente? Espero que todo mundo já tenha pego aí o cupom de desconto. Deixa eu fazer o seguinte aqui, ó. O git do Fernando Risato, tá? Que é esse que você tá vendo aqui no fundo. Ok? Deixa eu tirar minha imagem aqui. Então você vai acessar o git do Fernando e aqui você tem, ó, o Delphi Academy, que é uma série muito bacana, que ele vem semanalmente aí, já vai para, se eu não me engano, quarta temporada. E Embarcadero Conference. Então tem aqui, ó, exemplos desde 2012, cara. Isso aqui ficou muito legal, essa ideia dele de compartilhar isso. Então aqui você vai ter palestras e exemplos desde 2012. Então tudo que foi apresentado na conferência você vai ter aqui. Então, 2018, já, vamos ter uma nova pastinha aqui. Bem, pessoal, é isso. Eu não tenho muito mais o que falar, tá? Então o git do Risato tá aqui, cadê, aqui, cadê minha mão? Aqui, eu sempre erro. Tá aqui, tá? Pega aí, cara. Acho que vai ser útil aí pra você, pessoal que não pode vir.
Sempre muito legal. Podia ser uma videoconferência para quem não tem condições de ir. Assim, muitas ideias surgem, tá? A gente vai vendo, por parte da embarcadeira aqui do Brasil, principalmente, na pessoa do Fernando, né, que é um líder aqui da América Latina, né, em termos de movimentação aí da comunidade e tal, a gente vai vendo o seguinte, cara. Ele tem pensamentos nessa evolução, tá? É óbvio que o presencial faz toda a diferença, mas se pensa também na disponibilização em vídeos e tudo mais. Só que tem que se achar um meio termo para isso, tá? Pô, cara, eu vou parando por aqui. Acho que era só passar esse recado mesmo. Lembrar, gente, que o desconto tá valendo. Vamos lá. Não, ainda faltam 30 dias, então final de semana aí sempre rola uma promoçãozinha de passagem, quem tem problema aí com passagem aérea, atentos aí aos sites das companhias. Eu cheguei a mencionar isso, consegui pegar uma promoção bacana no final de semana e comprei minhas passagens da ida e volta pelo preço de uma ida de ônibus. Então, assim, muita atenção aí e usar o seu desconto e a gente tentar se ver lá. Se vê lá, fazer um network bacana. Acho que a conferência é mais até para isso. Óbvio que as palestras são tentadoras, né? Mas mais até a hora do café ali, você chegar naquele amigo que você conheceu e trocou uma ideia aí dentro da comunidade, nos diversos grupos, né? Delf Expert, Delf Brasil, Delf Beginners. E trocar essa ideia. Eu vou ficando por aqui, pessoal. Já não tenho muita condição de falar mais. Já está começando a doer um pouco mais a garganta. Então agradecer aí vocês que apareceram. A ideia era exatamente essa. Não fazer nada sinalizado aí como grandioso. Nada. Era só realmente trocar uma ideia com o pessoal que está aqui no canal, né, que acompanha aí o trabalho um pouquinho mais de perto. E agradecer mais uma vez aí pelos mil, né, nós chegamos aos 1.000 inscritos aí no Face. Vou tentar manter, não vou dizer nem a qualidade, né, porque é muito amador, mas vou tentar manter a gravação dos vídeos e tal. Agradecer demais aí a colaboração de vocês, né, porque Sem a presença de vocês, sem as inscrições de vocês, não ia rodar. Igor está perguntando aqui qual a empresa. Igor, a TAM faz umas promoções no final de semana. Todas elas, tá? Tenta cadastrar rapidinho, pelo menos nesse período que você precisar das passagens. Todas elas fazem promoções no final de semana e durante a noite. Então, tipo assim, chega ali, tem uma promoção de eles fazem uma promoção durante a madrugada para você comprar. Eu comprei na TAM, tá? Comprei por R$109 com taxas. Então, quer dizer, deu 218 ida e volta. Ano passado, se eu não me engano, foi ano passado, quando eu fui no TDC, ficou quase 200 a ida. E de ônibus, entendeu? Eu preferi ir de ônibus porque eu ia cortar a despesa com o hotel e tal. Falei, vou de ônibus, chego lá na hora, mais próximo da hora do evento, já saio direto e vou. O ônibus era um ônibus leito, eu ia realmente dormindo, babando, roncando para poder chegar lá. Então, assim, eu até tenho orientado algumas pessoas aqui de perto para dar uma olhada sempre nos finais de semana. Cadastre o seu e-mail lá no mailing deles e, pô, no final de semana sempre rola. Como tá ainda com mais de 30 dias pro evento, eu costumo tratar sempre com o limite a 30 dias ali, tá? Muito depois que você fica próximo da data, já é mais difícil você pegar uma promoção boa. Mas até dia 20 aí você pode brincar normalmente com a sorte de esperar um pouquinho. E bota um alertazinho.
Ô Igor, eu saio do Rio, tá? Eu não sei de onde você tá saindo também, mas fazendo essa conta aí, eu paguei menos da metade da sua. É isso aí, né, Celina? Conhecer as pessoas que a gente só conhece através de vídeo, né? A gente já se conhece, embora tenha falado pouco, né? É mais ou menos isso, cara. Assim, eu, por exemplo, me amarro em interagir, jogar conversa fora lá, nem só de Delphi, né? Mas a gente conversar, eu acho muito legal, porque às vezes você pega uma dica ou outra, em questão de regiões, né? A gente trocar ideia é muito bacana. Bem, pessoal, é isso. Agradecer aí vocês que estiveram aqui. Não era pra estar dar muita gente realmente, tá? Era só uma coisa mais íntima mesmo. Até porque o embarcadeiro pede que a gente não divulgue esse desconto aí de forma aberta, né? Então, é um privilégio aí que eu coloquei lá no meu site para quem é inscrito e coloco aqui nos vídeos para quem é inscrito. O vídeo depois, muito provavelmente, eu vou pedir uma autorização lá se eu posso divulgar ele abertamente, aí sim o desconto vai aparecer. Mas a minha preocupação era mais até te alertar. E com o desconto você ainda vai pagar um preço bem legal, bem acessível, tá? E só até sexta-feira. Então, pessoal, valeu, brigadão, bom almoço aí para vocês, né? A vantagem aqui da live é que ninguém precisa me pagar o almoço nessa hora, né? Não estamos tão próximos assim. Mas fica aí, um grande abraço, mais uma vez, obrigado. Atenção na grade de palestras, hoje começa a subir. Não vai parar de atualizar, isso precisa ficar claro, não vai parar de atualizar. Então, sempre dando uns F5 aí para poder acompanhar o que mais foi entrando aí de novidade, tá bom? Valeu, pessoal, até uma próxima oportunidade. Obrigado aí pela presença mais uma vez. Até mais, tchau, tchau.